Eu acho que o Jardins é um dos principais bairros para você ter um empreendimento como o Vitacom Melo Alves. Essas áreas comuns são uma extensão da sua casa, pensada para realmente ser uma área de uso, não uma área de passagem. É um prédio que tem uma característica interessante, que ele tem muito vidro, muita transparência. Então, eu acho que esse projeto vai trazer mais qualidade à arquitetura daquela região também.